Olá, tudo bem, gente? Como é que vocês estão? Alô, alô, você, Paulo Mundarete, ao vivo, aqui da Whisky. Vou ter que bem ler o nome aqui, porque é Whisky Cork, né? Work. Falar sobre esse novo trabalho desse pessoal, que é um trabalho bem diferente. Comigo, Wellington, né? Tudo bem, Wellington? Como é que você tá? Tudo bem, Joia? Paulo. Tudo jóia Ele, o você? Nelson, o Natan, né? São Exatamente. os proprietários aqui. Fala um pouco para nós aqui da Whisky. Me ajuda o nome aqui. Vinks Co-work, faz Inks favor, vamos Co-work, entrar aqui. é Isso aí, Paulo. essa inauguração, É. gente, aqui em Xanxerê. Isso. Um espaço muito legal, muito dessa. Conta para nós então, o que é esse espaço, do que se trata esse novo movimento, novo trabalho aqui em Xanxerê, no que você recebe aí de um trabalho bem diferente. Vamos aí contar tudo para o pessoal aí. Então, Paulo, legal, obrigado pela tua presença aqui hoje. Então, o Inks Coworking, ele é um projeto idealizado pela empresa Core Soluções Tecnológicas, uma empresa de tecnologia de Xanxerê. Então, que ela vem com uma pegada diferente, que é o quê? É trazer um espaço diferente, um espaço inovador, um espaço inspirador para a cidade de Xanxerê. O Inks Coworking, ele é um espaço de trabalho compartilhado. Então, as pessoas podem chegar nesse ambiente, podem trabalhar, podem tá trocando informações com pessoas diferentes, ou seja, a gente aluga espaços para que profissionais liberais, profissionais de todas as áreas possam estar trabalhando dentro do mesmo espaço que a nossa empresa. Então, aqui nós podemos fazer novos negócios, conhecer novas pessoas e entender um pouquinho mais das pessoas que estão aqui dentro. A ideia é essa, né? A ideia é trazer pessoas de diferentes, vamos dizer, trabalhos, vamos dizer aí, um advogado, uma outra pessoa que trabalha num outro ramo, né? Porque aqui vocês vão fomentar o empreendedorismo em salas separadas ou conjuntas para amadurecimento do próprio empreendedor, não é isso? Perfeito, Paulo. Falou tudo, tá? É isso mesmo. A gente traz pessoas de todos os níveis, de todas as áreas. Então, por exemplo, um advogado, um designer, um arquiteto, alguém que precisa de um espaço colaborativo para trabalhar. Essa é a palavra, colaborativo. Então, a gente traz todas essas pessoas aqui para trabalhar. Ou é uma pessoa que quer trabalhar separado, ou quer trabalhar junto com outras equipes. A intenção é essa: fomentar empreendedorismo, fomentar ações novas e gerar grandes negócios aqui para a nossa cidade. Em troca, vocês têm um espaço legal, né? A gente está vendo o espaço aqui, muita gente chegando. Um espaço legal individual ou coletivo, Exatamente. né? Além de um pessoal preparado para um café aí, para um trabalho, né? Inclusive, os empresários estão aí, nós temos o prazer de ser o seu Lorenzão, até porque o prédio onde está a Sim. empresa é aqui no Lorenzão. Perfeito, perfeito. O seu Lorenzão aí quando ele veio com o projeto aqui do Gran Palazzo, nós tivemos a oportunidade de conhecer aqui, pelo menos, a nossa sala e tal, e a gente chegou num acordo porque era isso que a gente precisava, né? Lugar no centro, um lugar moderno, e é o que a gente queria trazer para Xanxerê. Então, o Gran Palazzo acabou nos ajudando com esse novo trabalho. E por meio do COC, a gente chegou num acordo bem bacana e a gente pôde trazer essa nova ideia aqui para nossa cidade. Então tá, essa é a Whisky Co-work. Inks Co-work, vamos Whisky conhecer Co-work, aí. vamos olhar Vamos lá. uma nova tendência. O Ricardo que está ali, Ricardo, grande parceirão nosso Instituto Federal, pessoal do Instituto Federal, que legal, que ideia. Ao seu Lorenzão, grande empresário, pessoal também aí, ó, tudo junto com o Lato, pessoal do Clube 7 também, obrigado, né? Que legal, pessoal aqui, vários empresários. Olha como é que funciona isso, gente. Separados aqui, ó, né? Separados aqui, né? Ou junto ou separado. Para essa função que é inovação, interação, inspiração, negócio, conexão, empreendedorismo, isso é networking, é isso aí, aqui na Winx Work. Olha que ideia, que legal, já como é que funciona. E aí já uma bancada de trabalho, o pessoal já trabalhando aí em modo Isso. colaborativo, compartilhado. Olha que ideia, cara, é uma nova visão, não é isso, Exatamente, né? O Elisson, como é que isso. funciona? É uma nova visão de mundo, uma visão em que você tem ao mesmo tempo, tu tem uma sala compartilhada. Vamos falar no meu caso como seu advogado, Certo. né? A gente fala muito, ah, o advogado hoje, né, abrir escritório, etc. De repente tem um lugar aqui que você pode sentar, né, conversar com seus clientes, trazer seus clientes, conversar com eles, né, numa situação cômoda, num valor, né, que você possa pagar, né, um lugar muito desta também. Essa é a ideia, né? Perfeito, Paulo. Essa é a ideia mesmo, que tu possa trazer teus clientes, possa trazer outras oportunidades para dentro desse espaço. Você, como um advogado,
enfim, outros profissionais que seguem mais ou menos o mesmo estilo podem Entendi. Usar nossos espaços. Por exemplo, uma sala de reunião fechada. Eu tive aí 15 dias atrás até uma própria audiência que foi realizada claro. Aqui com um advogado. Então hoje as oportunidades são todas online, então tu pode, de repente não tem um local para fazer isso, não tem um lugar adequado. A gente está com as portas abertas aqui para receber todos esses profissionais, né, esses tipos de pessoas. Então a gente disponibiliza toda essa infraestrutura para eles. Tá, eu entendi agora, eu quero saber uma curiosidade. Como é que partiu a ideia? Vamos mostrando aqui. Vamos, olha que lugar bonito aqui, gente. Ó. O pessoal ali está trabalhando com computadores, né? Olha as salas de reuniões, muito chique. Também o Natan está por aqui, também um dos diretores. Olha que legal. Olha que bonito, sensacional, gente. Ó. Muito legal, muito. Como é que surgiu a ideia aí? Vocês se reuniram, os três colegas, era na escola. Conta um pouquinho sobre a ideia dessa situação que surgiu aí nesse espaço. Claro, o espaço é diferente, mas a ideia é uma ideia muito legal. Sim, a ideia é assim, nós começamos lá na faculdade ainda, quando a gente montou três sócios aí, a Core Soluções Tecnológicas, que é uma empresa de desenvolvimento de softwares, né? Então, começamos com essa empresa e nós tínhamos uma demanda aí de crescimento. Conforme nós fomos crescendo, nós precisávamos de um espaço. Esse espaço nós já conhecíamos de outras cidades, Florianópolis, São Paulo, outros ambientes que já está esse ambiente mais desenvolvido. Eu sempre parto dizendo que talvez nasceu lá no Vale do Silício, né? Perfeito, nasceu lá no Vale do Silício. A ideia de que muita coisa nasceu lá, né, muita cara? Muita coisa vem de lá, isso, né? E a ideia, ideias boas proliferam, exatamente, né? E quando a gente foi nesses espaços, a gente se encantou, a gente gostaria de trabalhar num espaço desse também ou de trazer para a nossa cidade. Uhum. E nós, graças a Deus, com a oportunidade que a nossa empresa nos deu, a Core Soluções, de idealizar esse projeto. Nós conseguimos idealizar, achamos o espaço ideal e aí veio a realização do nosso grande sonho, que era trazer para Xanxerê um espaço que a gente via em outras cidades que não tinha ainda, aqui na região da MAI, por exemplo, não tem, né? Então esse é o primeiro espaço da região da MAI. Então a gente pôde trazer essa ideia, nós três batalhamos, crescemos bastante e tivemos a oportunidade de trazer isso para a nossa cidade. Agora a intenção é mostrar isso para que a Xanxerê conheça também. A ideia é que um pessoal trabalhe de manhã, um trabalhe à tarde ou trabalhe à noite. Como é que vocês vão computar esses espaços divididos em pessoas aí? Porque eu acho que o grande salto é o lance da internet dividida. Claro que vai ter várias pessoas aqui, vai de várias, vamos assim, tribos, vamos assim dizer, vários aspectos econômicos. Exato. Que você poderá ser juntado ou não, né? Dependendo da situação, né? Vamos que tem aqui um engenheiro elétrico e alguém precisa de um engenheiro elétrico nessa solução do seu problema, ou um perito. Acho muito legal isso, acho muito bom. Né? Como é que vocês vão solucionar esse tipo de problema? Qual é a ideia? Como é que passa para vocês aqui? Então, Paulo, essa é a ideia mesmo. Na verdade, assim, as próprias pessoas que vão estar aqui dentro, elas vão se solucionar suas ideias. Olha aí. Então, pessoas que vão ter, de repente, estão com uma dificuldade, a pessoa que está do lado com outro projeto pode conciliar isso e resolver um problema do outro. E assim também pode gerar novos negócios. Porque é um ambiente de convivência, um ambiente de compartilhamento, o networking que a gente chama, né? Não vai ter tempo, horário, isso não, por enquanto não é isso, não existe isso. Como é que hoje a gente, beleza, abre no horário comercial, mas nós já temos todo o controle de acesso hoje para as pessoas que querem trabalhar à noite, querem trabalhar de meio-dia. Eu vi, inclusive, digital a entrada aí. Querem trabalhar fora do horário, porque essa é a ideia. Tem pessoas que gostam de trabalhar à noite, tem pessoas que gostam de trabalhar de meio-dia ou começar às 11 horas da manhã e seguir em frente. Certo. Enfim, nós vamos estar abertos em qualquer horário, mediante controles de acesso e toda a tecnologia disponível para fornecer a melhor comodidade para o pessoal. Legal, olha, muito 10, gostei muito ali, gente, ó. Inspirador, né? Xanxerê está crescendo e as novidades têm que estar aparecendo, gente. A gente tem que crescer junto com Xanxerê. Nada melhor do que espaços aí compartilhados, onde você possa usar a internet, possa usar ideias, porque a ideia é fomentar pessoas de uma nova visão. Né, organizar pessoas e principalmente, claro, por que não, vamos dizer, né, pessoas que querem algo melhor para si e aqui nesse lugar tenho certeza que vão construir, né, trocando informações, né, fazendo negócios, muito bom. Como é que a gente conversa aí, Elton, o pessoal aqui, no sentido de eu contratar emprego, ou contratar não, mas vim aqui
e me filiar, qual é o endereço, qual é o telefone. Certo. É interessante a gente divulgar também. Uhum. Hoje o nosso espaço está localizado aqui na Vitor Konder, 982, no edifício Gran Palazzo. Do lado da Caixa Econômica, que vai ser muito... Da nova Caixa Econômica, exatamente. Claro. A gente está no primeiro piso aqui. Que bom. Havendo interesse, o pessoal pode entrar no nosso site, que é inxcoworking.com.br. Lá tem todas as informações, inclusive pode já preencher lá um formuláriozinho para agendar um horário, uma visita, ou pode chegar aqui mesmo, não tem problema. As portas estão abertas para quem precisar chegar aqui no local, quiser conhecer antes do espaço. A intenção é essa, que o pessoal venha, conheça esse espaço e se inspire para poder trabalhar futuramente aqui conosco. É super fácil, gente. Olha, você tem ali os elevadores, sobe de elevador, já tem o primeiro andar, o único andar que tem. Sobe de elevador pela lateral aqui, né? Exato. Não tem na frente... de uma da loja aqui americanas, também. Né? Americanas, todo mundo conhece, isso. Aí. E não tem erro nenhum. Exatamente. Então tá, velho. Eu queria muito agradecer mesmo, né, Elton? Obrigado mesmo, né? Parabéns pelo, vamos dizer assim, iniciativa, e muito bom, né? Que possa iluminar vocês, toda essa caminhada aí, que eu acho super importante, esse desenvolvimento muito grande de Xanxerê. Obrigado, Paulo. Eu agradeço pela tua presença e pelo belo trabalho que tu vem prestando aí, divulgando nossos empreendimentos, divulgando as novidades na cidade. Esperamos que todos possam conhecer o nosso espaço e que isso seja um produtivo para a cidade de Xanxerê. Bom, gente, posso dizer para você que é um espaço muito legal, muito agradável. Se você tem interesse aí, se você precisa de trabalho isso, nesse sentido aqui, conversa com as pessoas, vem aqui, conversa com eles. Acho super legal, vários empresários estão aqui, o pessoal todo está aqui. Vê se eu converso com algum deles, que eu acho super importante a gente ver uma opinião. Obrigado, querido, novamente. Obrigado, felicidade. Paulo. Muito bom, obrigado a você e bom trabalho. Bom trabalho a todos nós. Pedir licença aqui, o pessoal está por aqui todo, olha ali tudo. O nosso presidente do CDL está aí também, olha aqui, interessante. Queria ver se eu conversar. Ricardo está aqui, diretor do Instituto Federal, não posso esquecer de pedir uma palavra para ele, estou ao vivo, Ricardo, obrigado. Quanto a importância, né, para vocês que trabalham só com tecnologia, porque o Instituto Federal vive muito de tecnologia. Uma empresa nesse sentido que pensa em divulgar, né? Compartilhar, vamos assim dizer, né? Novos empreendimentos de Xanxerê, mas principalmente as categorias que possam aportar aqui nessa empresa. Boa tarde, Paulo. Né? Estava aqui fazendo, beliscando aqui um aperitivo. A gente viu. Fica tranquilo, estamos longe. Cara, que alegria, né? Ver esse empreendimento, né? Aqui em Xanxerê, quando se fala tanto no ecossistema de inovação, né? Aqui nós temos mais um habitat de inovação. Tive a grata satisfação de encontrar uma ex-aluna do IFSC aqui trabalhando já nesse espaço. E representa o seguinte, está acontecendo algo em Xanxerê que vai transformar a cidade de Xanxerê e região. E já conversei com os proprietários. Que, Paulo, olha só. Oi, diga aí. Olha só. Todos eles já trabalharam com nós no Pronatec. Lembra? Olha ali, claro, entendeu? Claro, isso tudo é legal. Olha que alegria que coisa a gente boa, sabe, né? O pessoal da área da informática, né, que criou esse espaço, né, Natan, Luzitan e o Colato, estiveram com nós contribuindo lá no Pronatec. Então o IFSC parabeniza, né, essa iniciativa bacana desse grupo de empreendedores, um espaço moderno, um espaço inspirador para inovação, para empreendedorismo. E o IFSC vai ser parceiro, com certeza. E estamos muito felizes de poder estar aqui nesse dia de hoje. Obrigado, Ricardo. Parabéns pelo trabalho, hein? Bom. Diretor do Instituto Federal. Estou com o Marcio aqui. Marcio, tudo bem, querido? Como é que você está? Tudo certo. Jóia? Beleza. Né? Então, uma palavrinha tua, né? Você que incentiva tantas empresas, você que é do ramo, que é ligado, né, a essa história de você estar com tecnologia. O que você achou aí da INSC York, que está montando aqui em Xanxerê, esse trabalho diferenciado, né? Onde as pessoas, eu acho que tu já viu, a gente fala muito do tal do Vale do Silício, né? É verdade. Onde as pessoas de tecnologia se unem num lugar para criar algo melhor, melhor e melhor. Como é que tu vê isso como presidente do CDL? Principalmente, Paulo, a gente tem que valorizar, porque
toda ideia é diferente, ela precisa de muita iniciativa e precisa ser incentivada, porque todo começo é difícil, indiferente do ramo que seja. Mesmo que seja um espaço compartilhado, isso é algo que precisa maturar e precisa ser aceito na nossa cultura, que ela não é nativa daqui. É verdade. Só que isso é uma tendência muito grande, né? A gente vê grandes centros com amplos espaços de coworking, e não só o coworking, que é o trabalho, né? O local de trabalho compartilhado, mas muitos serviços compartilhados. É a tendência da nossa geração de hoje. Então o Xanxerê está dando um passo. Eu parabenizo todo o pessoal aqui que fez esse projeto muito bonito. Eu até estava comentando que tem cheirinho do novo, é gostoso estar aqui e tem cheirinho, né? De estar assim pronto. Claro. Sem dúvida, é o primeiro passo. E o que couber essa ideia, a gente vai fazer um incentivo que nós precisamos difundir. A gente precisa de movimentação. E o passo que foi dado aqui é um passo corajoso e, sem dúvida, ele é audaz. Mas com certeza vamos poder contar com a CDL. A CDL vai fazer o possível para fazer com que essa interação aconteça cada vez da melhor forma, né? E que Xanxerê se valorize e cresça cada vez mais em espaços conjuntos, espaços coletivos, que eu acho que a questão de você viver em sociedade é justamente essa, sabe? A grande chave é você poder colaborar e você estar contando com pessoas, conversando com pessoas, gerando oportunidades. E para o comércio isso é muito importante. Obrigado, Marcelo. Parabéns. Valeu. Pelo trabalho. Ele, obrigado. Também, ele é um dos caras que, assim, ó, onde tem empresa, ele tá aí, tá junto nas empresas, tá batalhando. Acho que é super importante o pessoal chegando aqui. Olha que lindo, né? Então, olha, ó, aqui é Inks York. Você quer montar a sua empresa, precisa de um atendimento especial, o pessoal tá aqui. Muito legal, mas muito legal mesmo o pessoal aqui, né? Nessa nova empresa aí que abriu, de abrir novas tendências de mercado, o que eu acho muito, mas muito legal mesmo. Antes de terminar, quero mostrar aqui, vou passar um pouquinho por aqui, sair de todo mundo aqui, mostrando essas frases magníficas aqui, meus amigos. Inovação, integração, inspiração, negócios, empreendedorismo, conexão e a palavra Xanxerê. Parabéns, né? Mandar um abraço para o pessoal da Exclusiva, Segurança, Bíblia, Restaurante, Meganet Internet, Lite Informática, Auto Xanxerê, Empório do Pão, Lorezão Incorporações de Imóveis, Sementes Cereais, Bortoluz e Continental, Serviços de Limpeza em Geral, CRV Mecânica Automotiva, Harmoniza, Administradora de Condomínios, Firmos Acabamentos, obrigado que está conosco aí também, Cicóbica de Mox, Centro Hotel, Metalúrgico, Serviço de Terraplanagem, Dalla Corte, Diversa Moda Íntima, Labela Cortinas e Tecidos, AID Decoração Lustres, Bassotto Suprimentos Industriais, Clínica Xanxerê do Paulo e Única, a nossa joalheria em Xanxerê. Obrigado, gente. Falando aqui dessa empresa que abriu aí, né? Legal pra caramba aí, a Inks York, aqui em Xanxerê. Abraço, amigos. Fui. Tchau, tchau.